Olá, nós somos os Space Youth e estamos a promover o nosso EP de estreia Winter Lies e vamos tocar no próximo dia 12 de maio no Rock Factory no Paradise Garage. Aparece. Jesus é o Alex e o Sabe. Sou um caranguejo. E sou aquário. Sou muito sensitivo. E eu não. Somos uma duo que toca um rock que não é bem rock, não é punk, mas tem um bocadinho de punk. É dance punk, é difícil de explicar, tem que só ouvir para entender o que é. Escolhemos o nome Youthless. Estávamos aí por uma transição onde já sentíamos um bocadinho já não tão jovens como antes, não é? A nossa música soa um duo, mas muito preenchido. A fórmula é muito simples, é o laborismo, não é? Vamos fazer laborismo. Sim, eu faço o laborismo na bateria, toco bateria e piano ao mesmo tempo e canto. E depois o Sab, tipo, criou um som próprio, ele mete o baixo através de vários amplificadores ao mesmo tempo com um foot switch, então ele consegue usar todos ou alguns de cada vez com vários efeitos, chama-se o Monster Sound. É o que nos distingue porque acho que ninguém, eu nunca ouvi outra banda que usa o mesmo sistema. Acho que tínhamos dois nomes em mente, que era Crystal Youth e outra coisa, e nenhuma calhava bem, também juntámos os dois. Mas também era tipo um princípio novo, Youthless quer dizer sem passado. Tipo, os punks têm no future, we have no past. Clean slate. Hi, my name is Sebastiano. And my name is Alex. And we are from Youthless. Youthless. We're gonna play in Rock Factory. Dia 12 de maio. And be there or be square. It's gonna be a great event.